Olá, eu sou o Leandro, eu sou professor de ciências do Sistema Municipal de Educação de Barretos. Nessa aula eu falarei sobre os sistemas de integração. Muitos organismos, principalmente os mais complexos, eles são constituídos por vários sistemas, dentre eles, sistema respiratório, sistema digestório, circulatório, sistema nervoso, hormonal, sistema imunológico, sistema tegumentar, ou seja, a pele. E a integração desses sistemas possibilita a vida. Nessa aula, eu falarei, resumidamente, a principal importância de cada um desses sistemas. Bom, vamos iniciar pelo sistema respiratório e digestório. Nessa figura à esquerda, nós temos o sistema respiratório. À direita, sistema digestório de uma ave. Bom, percebam que as aves, elas apresentam uma proximidade evolutiva muito grande com os seres humanos. Por esse motivo, a composição do sistema digestório e os demais sistemas são muito semelhantes aos sistemas humanos. Bom, no que se refere ao sistema respiratório, ele é formado por vários órgãos, dentre eles o diafragma, que é um órgão que contrai e relaxa, e nesse movimento permite a expansão e a contração dos pulmões, e isso força a entrada de ar na inspiração e a saída de ar na expiração. O sistema respiratório, então, ele é formado pelo diafragma, pelos pulmões, pelos brônquios, subindo pela traqueia, pela laringe, já atingindo a região da garganta, a faringe, e as duas regiões de entrada de ar, as fossas nasais e a cavidade bucal. O oxigênio, juntamente com os demais gases que entram no sistema respiratório, lógico que o mais importante é o oxigênio. Do sistema respiratório, eles passam para o sistema circulatório, onde na sequência vão para as células, onde auxiliarão as células na digestão, na quebra da molécula de glicose e liberação de energia. Então, essa é a principal função do oxigênio: produção de energia por meio da quebra da molécula de glicose, que é a principal fonte de energia da maioria dos seres vivos. Agora, quanto ao sistema digestório, a principal função dele é a digestão dos alimentos, até transformá-los em moléculas pequenas e absorvíveis pelo intestino. Sendo absorvidos pelo intestino, esses nutrientes entram na corrente sanguínea e vão para as células, onde nutrirá as células e participará dos processos de produção de energia e de construção do organismo, de crescimento e desenvolvimento. Bom, nessa figura, nessa ave, nessa galinha, a gente observa os diversos órgãos do sistema digestório, desde a língua, passando pelo esôfago, o papo, que é um órgão que os seres humanos não têm, mas nas aves tem a função de armazenamento dos alimentos, descendo para o proventrículo, passando pela moela, que é um órgão responsável pela digestão mecânica, pela maceração dos alimentos, passando pelo pâncreas, pelo intestino, pelos secos, pelo reto, chegando à cloaca. Bom, quanto ao sistema cardiovascular, é um sistema de integração muito importante para os seres vivos, em especial para os seres humanos. Ele é formado por vários órgãos e estruturas, dentre eles o coração, artérias, veias, arteríolas, vênulas e capilares. Nós podemos encontrar também no sistema cardiovascular o sangue. O sangue, ele é composto por várias substâncias, várias moléculas, com destaque aos glóbulos vermelhos, que tem uma função muito importante de transporte de gases respiratórios. Durante a inspiração, a entrada de vários gases, em especial o oxigênio. Esse oxigênio, passando pelos pulmões, entrando no sistema cardiovascular, no sistema circulatório, ele pode ser transportado para as diversas partes do corpo, ou seja, para as células, por meio dos glóbulos vermelhos. E, por sua vez, glóbulos vermelhos coletam das células o excesso de gás carbônico e devolve para os pulmões para ser liberado na expiração. Além disso, no sistema circulatório, encontramos os glóbulos brancos, que têm uma função importante na imunidade dos organismos, na destruição de organismos causadores de doenças, ou seja, dos patogênicos. Além disso, no sistema circulatório, encontramos as plaquetas, que são estruturas ligadas, relacionadas com a coagulação sanguínea e fechamento, estancamento de sangramentos. O sistema circulatório cardiovascular, vou citar algumas funções importantes.
transportes de nutrientes dos órgãos de absorção até as células. Órgãos de absorção, eu digo, do intestino. Os nutrientes são absorvidos e são direcionados para as diversas células. Uma outra função muito importante é a eliminação de excretas de produtos do metabolismo dos seres vivos, dos seres humanos em especial. Como, por exemplo, vários produtos metabólicos são removidos do sangue por meio dos rins, onde o rim filtra o sangue e elimina, por meio da urina, esses nutrientes potencialmente tóxicos. Bom, agora o sistema imune ou sistema imunológico, cuja principal função é a defesa do nosso organismo contra agentes causadores de doenças, os agentes patogênicos, que podem ser bactérias, fungos, protozoários, podem ser até substâncias, algumas toxinas, como por exemplo veneno de cobra, veneno de aranha e outros seres vivos, né? No sistema imune, nós temos diversos órgãos que fazem parte da imunidade do nosso corpo, como por exemplo os linfonodos, que são estruturas que a gente observa geralmente em ocasiões de infecções. Já perceberam aquelas estruturas que crescem debaixo do braço, muito doloridas, chamadas de ínguas? Podem se formar também na região do pescoço, na região da virilha. Essas ínguas são linfonodos que estão em intensa atividade na destruição de organismos patogênicos. Encontramos também outros órgãos, como por exemplo, apêndice, a medula óssea, as tonsilas e adenoides, o timo, o baço e as placas de Peyer. O sistema imune, ele tem também dois personagens muito importantes: os anticorpos, que são moléculas complexas ricas em proteínas, que tem também a função de destruição de órgãos de agentes patogênicos. Além disso, os glóbulos brancos presentes na corrente sanguínea. Outro sistema muito importante é o sistema urinário, cujo próprio nome diz formação da urina. Esse sistema tem a função de filtrar o sangue, remover as impurezas, formar a urina, que é um líquido concentrado em impurezas, armazená-lo na bexiga e liberar no ato da micção, ou seja, a liberação da urina. Os rins, eles têm tamanho aproximado de um punho fechado e têm o formato de um caroço de feijão. Nessa figura à direita, nós estamos observando um rim cortado ao meio e as suas estruturas internas. Nessa figura, eu apresento o sistema genital. Nessa figura à direita, o sistema genital masculino, à esquerda, o sistema genital feminino. Geralmente, o sistema genital ele é estudado juntamente com o sistema urinário, porque eles compartilham órgãos, como por exemplo a bexiga. No entanto, nessa aula eu optei por separar os dois. Com relação ao sistema genital masculino, nós temos essa figura da esquerda, composta pelo pênis, por glândulas, como por exemplo a próstata, a glândula bulbo-uretral, a bexiga urinária e testículos. Na figura à direita, o sistema genital feminino, formado, dentre outras estruturas, a vagina, a uretra, a bexiga urinária, o útero, os ovários, a tuba uterina, o cérvix, entre outros. Bom, agora vamos falar um pouco sobre o sistema nervoso, um sistema muito importante nos seres humanos. Talvez é o sistema que nos diferencia dos outros animais, que nos seres humanos, em grande parte, ele é mais complexo. Nessa figura à esquerda, nós temos as diversas estruturas do sistema nervoso representados em vermelho, ou seja, estão presentes no corpo inteiro. Na figura do meio e da direita, estão representados o sistema nervoso central, que ele é formado pela medula espinhal, nessa figura do meio, que está revestido externamente pela coluna vertebral, que é um osso que protege a medula. Nessa figura à direita, nós temos o encéfalo, que é formado pelo cerebelo, pelo cérebro, pela ponte e pelo bulbo. O cérebro, por sua vez, ele é formado por vários lobos: lobo frontal, lobo temporal, lobo occipital e lobo parietal. Agora, com relação ao sistema tegumentar, nós temos duas camadas de pele nos seres humanos: a epiderme e a derme. A hipoderme não é uma camada de pele. Ela é simplesmente um acúmulo de tecido gorduroso abaixo da pele. A epiderme, se encontrando na região superior, ela é formada na sua extremidade por células mortas,
que estão em constante renovação. A derme, nessa região da derme, encontra-se uma grande quantidade de estruturas, como por exemplo a base dos pelos, como por exemplo as glândulas sudoríparas, que são responsáveis pela produção de suor, as glândulas sebáceas, produção de sebo, várias terminações nervosas e vários vasos sanguíneos. A pele, sistema tegumentar, é um sistema, dentre várias funções, a proteção do nosso organismo contra a entrada de agentes causadores de doenças, de agentes patogênicos. Bom, agora o sistema muscular é um sistema que, como o próprio nome diz, é formado por músculos. Nos seres humanos, mais de 600 músculos diferentes. Vários animais, até os animais mais simples, podem apresentar sistema muscular. Tem várias funções esse sistema. Dentre elas, podemos destacar locomoção e deslocamento dos seres vivos. Além disso, também, pela contração muscular é produzido muito calor que permite, como por exemplo, os seres humanos mantêm a temperatura do corpo relativamente alta, a 36 graus e meio, aproximadamente. Bom, intimamente relacionado com o sistema muscular, nós temos o sistema esquelético. O sistema esquelético, o esqueleto humano, ele é formado por 206 diferentes tipos de ossos, representados nessas três figuras. Ele ajuda o sistema muscular na locomoção e no deslocamento. Além disso, nos seres humanos, ele é reserva de cálcio e de fósforo, que pode ser utilizado para várias funções do nosso organismo. Até mesmo para atividade do sistema nervoso, o cálcio pode ser utilizado. Nós temos na figura à esquerda o esqueleto humano completo, na figura central, o esqueleto apendicular. E na figura da direita, o esqueleto axial. Agora o sistema endócrino. O sistema endócrino, ele é formado pelas glândulas que produzem hormônios. Hormônios são substâncias extremamente importantes para os organismos, para o crescimento, para o desenvolvimento, para as diversas atividades metabólicas. Hormônios são importantes. Nós temos algumas glândulas presentes nos homens e nas mulheres. Nos homens e nas mulheres, nós temos a glândula tireoide, nós temos a glândula pituitária, a glândula adrenal ou suprarrenal, os pâncreas e as paratireoides. Nos homens, observamos os testículos, nas mulheres, os ovários. Bom, até agora nós estudamos os sistemas. Os sistemas, eles são formados por um conjunto de órgãos. Como já vimos, por exemplo, o sistema digestório, ele é formado por vários órgãos, como o intestino, o estômago, estruturas anexas como o fígado, o pâncreas. Os órgãos, por sua vez, são formados por vários tecidos, e os tecidos, por sua vez, são formados por células. No corpo humano, existem quatro tipos de tecidos: tecido epitelial, nervoso, conjuntivo e muscular. O tecido epitelial humano é subdividido em três partes: epitélio estratificado pavimentoso da pele, é um tecido encontrado na pele humana; epitélio glandular, formado por glândulas, que compõem as glândulas; epitélio prismático do intestino, ou seja, as células intestinais, que têm uma função muito importante na absorção de nutrientes, elas são células prismáticas. Agora, quanto ao tecido nervoso, nós temos os neurônios. Vamos para o tecido conjuntivo. Ele é subdividido em três partes: o tecido ósseo, responsável pela formação dos ossos; tecido conjuntivo propriamente dito, que é um tecido de conexão entre várias estruturas próximas, como por exemplo a pele e as diversas partes do corpo. E um outro tecido conjuntivo é o sanguíneo, formado por glóbulos brancos, glóbulos vermelhos, megacariócitos, que são células grandes ligadas com a formação das plaquetas, que, como já citei anteriormente, são estruturas ligadas com a coagulação do sangue. E, por fim, o tecido muscular, que pode ser dividido em não estriado, ou seja, liso, que pode ser encontrado nos órgãos, como por exemplo no esôfago, no pâncreas. Tecido estriado esquelético é o tecido muscular que nós conseguimos movimentar por meio da contração muscular. Nós não conseguimos, por exemplo, mexer o bíceps, não conseguimos, por exemplo, mexer os músculos da perna para poder nos locomovermos. É o tecido que tem controle voluntário por parte dos seres humanos.
E por fim, o tecido cardíaco, que entra na composição do coração. É o músculo presente no coração. Bom, esse era o conteúdo que eu queria ter transmitido. Espero que tenham gostado e bons estudos a todos.